Olá, queridos irmãos e irmãs, vamos então ao nosso estudo bíblico de hoje. A dúvida de hoje é a seguinte: graça e paz, tenho um filho do meu primeiro casamento, quando ainda não conhecia Jesus. Naquele tempo, me divorciei do meu marido. O pai do menino não honra o compromisso dele, não paga a pensão e eu tenho passado por muitas dificuldades por causa disso. Estou pensando em entrar na justiça para regularizar isso, mas fico preocupada se isso é bíblico e agrada a Deus. É errado um cristão entrar na justiça contra alguém para cobrar os seus direitos? Muito obrigado, querida irmã, por dividir com a gente essa angústia. E você também tem esse espaço aqui. Você tem alguma dúvida da Bíblia? Pode colocar aqui nos comentários desse vídeo. E a sua dúvida pode virar o próximo vídeo aqui do nosso canal, ok? Então, desde já, aqui embaixo desse vídeo tem um botãozinho inscrever-se. Faça sua inscrição gratuitamente aqui no canal para que você receba os próximos estudos bíblicos. Nós temos publicado aqui de segunda a sexta às 15 horas. Faça parte da nossa comunidade, é gratuito, é aqui no YouTube. Botãozinho inscrever-se, marque todas as notificações e receba sempre estudos bíblicos novos aqui do nosso canal, ok? Se você ainda não me conhece, sou o presbítero André Sanches, do blog esboçandoideias.com, e hoje eu vou conduzir você nessa resposta. Vamos entender o que a Bíblia fala a respeito de entrar na justiça, cobrar os nossos direitos. Será que o apóstolo Paulo de fato proibiu isso lá na primeira carta aos Coríntios? Vamos então à nossa lousa de explicações aprender mais sobre o tema. Vamos lá? Então vamos lá, texto na tela, primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 6, versos 5 e 6, dizem o seguinte esses versículos: para vergonha vo-lo digo, não há porventura nem ao menos um sábio entre vós que possa julgar no meio da irmandade? Olha como que Paulo faz uma pergunta provocativa. Mas irá um irmão a juízo, preste bem atenção aqui, olha só, a juízo contra outro irmão, e isto perante incrédulos? Queridos, será que Paulo está proibindo aqui que crentes procurem a justiça? Eu vou explicar isso em detalhes para você. Olha só, muitas vezes os cristãos ficam muito confusos com relação aos seus direitos, principalmente devido à Bíblia sempre nos trazer a ideia de pacificação ali nas questões da vida. Sim, você concorda comigo que a Bíblia sempre trabalha a ideia de que o cristão seja um pacificador, que ele busque a pacificação nas questões, nas demandas, nas coisas que acontecem na sua vida. E aí, muitos então têm receio de procurar a justiça do nosso país para resolver demandas, pensando que quando faz isso estará, de certa forma, quebrando algum princípio da palavra de Deus. Será que quando nós procuramos a justiça, quebramos princípios da palavra de Deus? O que que o apóstolo Paulo está querendo dizer ali quando ele diz que é uma vergonha um crente ir à justiça, né, contra outro crente? Vamos entender toda essa questão. Fique comigo até o final. A gente vai aprender muito aqui a respeito de justiça dentro da Bíblia e fora também, aí nos tribunais humanos. Bom, a gente vai começar pensando um pouquinho a respeito do mundo ideal e da importância da justiça em um mundo que nós sabemos que não é ideal, ok? Reflita comigo. Em primeiro lugar, o ideal seria o quê? Que a gente conseguisse, todos nós, resolver todas as questões pelo diálogo. Sim, esse seria o mundo ideal que todo mundo gostaria de viver. A gente dialoga e resolve tudo facilmente. Onde cada um, então, nesse mundo ideal, respeitasse o direito do outro e, claro, cumprisse o seu papel, os seus deveres, sem que houvesse a necessidade de advogados, juízes e até sistema judicial para resolver demandas, porque elas seriam resolvidas facilmente através do diálogo. Porém, sabemos que nem sempre isso acontece. Aliás, é muito mais fácil que não aconteça. Por quê? Porque a injustiça, ela faz parte do coração humano pecaminoso. Sim, então, dentro dessa questão, existe a necessidade de leis para organizar questões importantes para que cada um faça a sua parte e respeite os direitos do outro. E veja, até mesmo o próprio Deus, ele precisou estabelecer leis na sua palavra, mandamentos e punições para aqueles que descumprissem as leis. Por quê? Por causa do coração humano sempre pendido para a injustiça, para o erro, para o mal.
Mas sabemos que nem mesmo existindo as leis, né, que dão ali para a gente balizas, direções sobre o que se deve e o que se não deve fazer, nós sabemos que mesmo com as leis que devem ser respeitadas e cumpridas, algumas pessoas simplesmente desrespeitam as leis. Por isso existe um sistema judiciário dentro dos países sérios para julgar os entraves, os problemas que acontecem quando alguém sente que teve o seu direito ferido e para punir aquele que viola as leis estabelecidas. Bom, então a gente viu aqui o mundo ideal, que não existe, e o mundo real, que é um mundo onde existe pecado, injustiça, erros e, em grande parte das vezes, essas questões não conseguem ser resolvidas e vão parar, então, no sistema judiciário. Agora vamos entender uma questão. Dentro desse mundo real, Paulo proibiu o crente de ir à justiça dentro do seu texto ali que nós lemos no começo? Vamos entender esse texto que é muito importante. Só lembrando a você que gosta de estudar a Bíblia, que no primeiro comentário fixado desse vídeo, tem um link para o nosso curso Conheça a Sua Bíblia de Capa a Capa, que está com vagas abertas, ok? Olha só, alguns usam o texto de 1 Coríntios 6, de 1 a 11, que é o que eu mencionei lá no início, para proibir qualquer cristão de entrar na justiça contra alguém. Principalmente o texto que nós lemos no início, onde nós temos ali um trecho que diz o seguinte: não há ao menos um sábio entre vós que possa julgar no meio da irmandade. É importante a gente entender o contexto aqui para que a gente não aplique o texto no lugar errado. Então veja comigo. Nesse texto, Paulo está trabalhando o fato de irmãos da igreja, preste bem atenção nisso, irmãos da igreja, ou seja, da mesma fé. Esses irmãos estavam entrando na justiça, ali na justiça da época, para resolverem problemas que poderiam ser resolvidos dentro da igreja, ou seja, de forma amigável, através do diálogo e através da aplicação da própria palavra de Deus, que já dá diversas e diversas balizas para a resolução de conflitos. Observe que Paulo ele fica totalmente desconfortável com essa situação e ele considera esse tipo de situação uma derrota para a igreja. Observe o que ele diz em 1 Coríntios 6, 7. O só existir entre vós demandas, ou seja, brigas, discussões nesse nível, diz Paulo, já é completa derrota para vocês, para vós outros. Por que não sofreis antes a injustiça? Veja, Paulo aqui ele está considerando, não que a injustiça é algo bom, mas ele está considerando que as pessoas tinham que olhar o reino de Deus de uma forma mais ampla. Então, se vocês não estão conseguindo se entender, é melhor que cada um fique no seu canto e sofra a injustiça e orem para que isso, né, seja resolvido, solucionado. Por que não sofreis antes o dano? Então, veja, desonrar o nome de Deus era algo que Paulo não aceitava dentro da igreja, né? Então, ele está falando aqui dentro desse contexto de algo dentro do corpo de Cristo, e não uma proibição para qualquer tipo de pessoa entrar na justiça em qualquer situação. Então, Paulo não está proibido aqui a luta por direitos na justiça, mas lamentando o fato de irmãos da própria comunidade, irmãos na fé, apelarem para tribunais. E olha que interessante, esses tribunais, eles eram presididos, na maioria, por incrédulos, que não conheciam o Evangelho e iriam julgar questões envolvendo o Evangelho de Cristo. Então, veja, quando esse tipo de coisa era levado a tribunais, Paulo considerava uma grande derrota para os crentes ali. Então, eles deveriam fazer a conciliação dentro, internamente, na própria igreja. Bom, então nós entendemos aqui um pouquinho desse contexto. Agora, e as questões que são fora da igreja? Como que Paulo orienta, como que a gente pode olhar para a Bíblia a respeito dessas questões? Olha só, se você está gostando do vídeo, deixa o seu like, hein? Olha só, um caso interessante que nós vemos na Bíblia foi quando o próprio apóstolo Paulo estava sendo acusado pelos judeus, ok? Que queriam matá-lo, armando-lhe ciladas. Nós temos aí essa citação em Atos, capítulo 25, versos de 3 a 4. Olha só o que os judeus estavam tramando. Atos 25, 3.
pedindo como favor, em detrimento de Paulo, que mandasse vir a Jerusalém, armando ele cilada para o matarem na estrada. Bom, os judeus aqui e os próprios maiorais aqui da sociedade, que não estavam gostando da pregação do evangelho, estavam ali intercedendo junto às autoridades romanas para que Paulo, que estava detido lá em Cesareia, viesse para Jerusalém, né, com um tipo de desejo ali de julgar a causa, de conversar com ele, mas estavam tramando matar Paulo na estrada. E obviamente o Senhor revelou tudo isso ao apóstolo, e Paulo, ele estava ciente também da sua inocência. E apesar de nenhuma das autoridades que julgavam a Paulo acharem nele algum crime, Paulo estava muito, né, claro, com a sua mente muito clara a respeito das estratégias dos judeus que manipulavam as autoridades ali daquela região. Então o que Paulo fez? Ele bateu o pé e quis ser enviado a Roma para que o seu caso fosse apreciado por César. Por que Paulo fez isso? Porque Paulo era um cidadão romano e ele tinha esse direito. E observe no texto que ele, né, exerce esse direito. Inclusive as autoridades não gostaram muito, né, acharam que ele podia ser livre. Mas olha só o que diz Atos 26:32. Então a Agripa se dirigiu a Festo e disse: este homem bem podia ser solto se não tivesse apelado para César. Porém, Paulo entendeu que devia exercer o seu direito de cidadão romano e apelou para César. E, de fato, essa viagem aconteceu e Paulo foi levado, então, aqui para Roma. Então, observe que nós temos aqui dentro desse texto o próprio apóstolo Paulo lutando pelos seus direitos dentro da justiça de Roma. Ou seja, Paulo não estava aqui, né, tendo problemas dentro da própria igreja, o que ele mesmo orientou que ele resolvesse com a própria igreja. Paulo estava tendo problema aqui com pessoas perseguidoras, com pessoas que o queriam matar, e ele exerceu o seu direito correto como cidadão romano. Ele usou a lei da época para que os seus direitos fossem respeitados diante daqueles que o estavam injustiçando. Assim, veja, no caso então da nossa irmã leitora, que está com esse problema, com essa demanda com o ex-marido, como que a gente analisa isso? Caso você tenha, irmã, esgotado as possibilidades de diálogo e seu ex-marido permaneça não cumprindo o que a lei diz, ou seja, que ele deve pagar pensão alimentícia, você sim tem todo o direito de entrar na justiça, pois é direito do seu filho. É algo legal, não é injusto e não tem nenhum mandamento bíblico que proíba você de exercer a sua cidadania e fazer valer os seus direitos e principalmente os do filho com relação a isso. Então é importante entender que dentro da palavra de Deus a gente não vai ter naquele texto que nós mencionamos do apóstolo uma proibição geral, ok? Então o cristão entrar na justiça para buscar direitos é algo totalmente lícito dentro da palavra de Deus. Evidentemente que a orientação de Paulo sobre irmãos em Cristo que vão a tribunais um contra o outro deve ser considerada e pensada. Os cristãos, quando têm questões entre si, devem ser maduros para sentar e conversar. Essa é a orientação bíblica. Agora, quando nós temos questões fora das coisas da igreja, aí você pode realmente entrar na justiça de uma forma totalmente tranquila. Agora, discípulos de Cristo foram chamados a viver como pacificadores. Fora isso, temos total liberdade de fazer valer os nossos direitos na justiça quando eles são violados, ok? Já que nós falamos do apóstolo Paulo, eu queria te convidar a assistir esse próximo vídeo. Você sabe se o apóstolo Paulo ele era divorciado, casado, solteiro ou viúvo? Aqui nesse vídeo eu vou explicar para você. Então aguardo você nesse próximo estudo aqui, tá bom? Fica com Jesus!